Bom dia, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje nós vamos começar um outro assunto dentro do nosso conteúdo, que é o estudo dos sistemas do corpo humano, começando pelo sistema digestório. Então é sobre isso que nós vamos estudar hoje. O alimento ingerido percorre o seguinte caminho: boca, faringe, esôfago, estômago, intestinos delgado e grosso, e ânus. Na boca, há dentes, língua e glândulas salivares anexas. O intestino delgado recebe as substâncias secretadas pelo fígado e pelo pâncreas. Com os dentes, o ser humano corta e tritura o alimento, o que faz com que aumente a superfície de contato com as enzimas digestivas e a velocidade da digestão. Aos 3 ou 4 anos de idade, a criança possui 20 dentes. É a primeira dentição, ou de leite, que será substituída. A dentição permanente é formada por 32 dentes, 8 incisivos que cortam pedaços de frutas e legumes, 4 caninos que furam e rasgam a carne, 8 pré-molares e 12 molares que trituram cereais, folhas e a comida em geral. A língua, órgão de grande mobilidade e com corpúsculos sensoriais que captam o sabor, manipula o alimento e o mistura à saliva. O piercing, colocação de joias perfurantes no corpo, na língua ou nos lábios, aumenta o risco de inflamações, infecções e lesões. Os dentes, com a língua, realizam a digestão mecânica, ou seja, a transformação do alimento em pedaços menores. As enzimas digestivas realizam a digestão química, isto é, a transformação das substâncias do alimento em outras ainda menores. Além de proteger a boca contra as bactérias e umedecer sua mucosa, a saliva lubrifica e dilui o alimento, o que facilita a mastigação, a gustação e a deglutição. Nesse líquido há a enzima amilase salivar ou ptialina, que inicia a digestão do amido e do glicogênio em maltose. Ela age no pH, ou seja, no nível de acidez neutro da boca, mas é inibida ao chegar ao estômago por causa da acidez do suco gástrico. O cheiro e o sabor dos alimentos, captados pelas terminações nervosas do nariz e da língua, estimulam a maior produção de saliva. Não é à toa, portanto, que dizemos: fiquei com água na boca. Uma pessoa produz cerca de 1 litro de saliva por dia pelos 3 pares de glândulas salivares: as parótidas, as submaxilares e as sublinguais, como vocês podem observar a localização no esquema aí que vocês têm. Após a mastigação, o alimento é engolido e passa para a faringe e depois para o esôfago. Nesse momento, a epiglote, que é uma pequena estrutura de cartilagem que funciona como uma válvula, fecha automaticamente a entrada da laringe, ou seja, da glote, e impede que o alimento siga pelo sistema respiratório. Logo depois da deglutição, a epiglote eleva-se de modo que o ar possa entrar pela laringe. Quando há descontrole dos reflexos que fecham a laringe, nós engasgamos, mas o novo reflexo provoca tosse e desobstrui o sistema respiratório. Do esôfago até o estômago, o alimento é ativamente transportado por contrações musculares. São os movimentos peristálticos ou peristalse, que também fazem parte da digestão mecânica. O estômago é uma região dilatada e musculosa do canal alimentar. Na sua entrada e na sua saída, há dois esfíncteres: a cárdia e o piloro, como se fossem duas válvulas.
cuja função é controlar o volume do alimento que entra ou sai do órgão. Nele, o alimento armazenado sofre a ação do suco gástrico, que contém ácido clorídrico, responsável pela extrema acidez nessa cavidade. O pH nessa região é em torno de 2, lembrando pH, nível de acidez. Esse ácido facilita a ação das enzimas do suco gástrico, corrói o cimento intercelular dos alimentos ingeridos, desnatura proteínas, facilitando sua digestão, favorece a absorção de cálcio e de ferro pelo organismo e destrói várias bactérias. Um muco secretado pelo estômago protege suas paredes da ação do suco gástrico. A simples visão do alimento, a percepção do seu odor ou até mesmo a imagem que se forma dele podem estimular a secreção gástrica. Além de um estímulo nervoso, há um controle hormonal. O contato do alimento com a parte final do estômago ativa suas células a produzirem gastrina, que lançada no sangue passa a estimular a secreção do suco gástrico. A principal enzima do suco gástrico é a pepsina, produzida na forma inativa de pepsinogênio. Pela ação do ácido clorídrico, o pepsinogênio transforma-se em pepsina e começa a quebrar as ligações químicas entre vários tipos de aminoácidos. Com isso, a proteína vai ser fragmentada de tamanhos variados. O alimento permanece no estômago de 2 a 4 horas e forma-se uma massa ácida branca e pastosa, chamada quimo. Parte da água e dos sais, o álcool, alguns medicamentos, como a aspirina, são absorvidos no estômago. O restante do bolo alimentar passa para o intestino delgado, no qual ocorre a maior parte da absorção do alimento. Úlcera é o nome dado a diversos tipos de lesões. No sistema digestório, as úlceras podem aparecer principalmente no esôfago, no estômago e no duodeno. Essas lesões ocorrem porque as células estão se renovando constantemente e o suco gástrico, que é extremamente ácido, pode deixar a área irritada, originando, com o passar do tempo, uma lesão. O nervosismo e o estresse estão relacionados ao surgimento de úlceras, mas há outros fatores, como inflamações por bactérias, principalmente pela bactéria Helicobacter pylori. A gastrite é uma inflamação do estômago caracterizada por dor, azia, náusea, entre outros sintomas. Pode ser de origem crônica ou aguda. A gastrite aguda está ligada a uma situação passageira, como um alimento contaminado, determinados tipos de medicamentos e estresse. No caso da gastrite crônica, uma das causas mais comuns é também a infecção por H. pylori. Outros fatores estão relacionados, como o consumo de bebidas alcoólicas e de fumo. Na espécie humana, o intestino delgado mede cerca de 6,5 metros de comprimento e divide-se em 3 regiões: duodeno, jejuno e íleo. O duodeno está com mais ou menos os 25 centímetros iniciais. No seu interior, realiza-se a principal parte da digestão e da absorção do alimento pelo organismo. No duodeno são lançadas as secreções do fígado e do pâncreas, também controladas por mensagens nervosas e hormônios. Quando entra em contato com a parede intestinal, o quimo estimula a produção de secretina, estimula a secreção pelo pâncreas de bicarbonato de sódio, substância básica que neutraliza a acidez do quimo, e colecistocinina, que estimula a secreção da bile pela vesícula biliar e das enzimas do suco pancreático. Além disso,
Esses e outros hormônios inibem a secreção do ácido clorídrico e o esvaziamento do estômago. O suco pancreático é alcalino. O pH está entre 7,5 e 8,8, pois contém água e bicarbonato de sódio. Nele, há também as enzimas tripsina e quimiotripsina, que quebram os fragmentos de proteína produzidos pela pepsina. Essas duas enzimas são produzidas em formas inativas, o tripsinogênio, que se transforma em tripsina pela ação da enteroquinase, uma enzima produzida no duodeno, e o quimiotripsinogênio, ativado pela ação da tripsina formada. O pâncreas produz ainda a amilase pancreática, que completa a ação da amilase salivar, as nucleases, a desoxirribonuclease e a ribonuclease, que fragmentam ácidos nucleicos em nucleotídeos. A carboxipeptidase, produzida em forma inativa, que quebra mais algumas ligações dos peptídeos. Uma lipase, que digere as gorduras ou triglicerídeos em ácidos graxos, glicerol e monoglicerídeo. A bile, produzida no fígado, é armazenada na vesícula biliar e lançada no intestino. Ela contém sais biliares que atuam como detergentes, transformando as gorduras em minúsculas gotículas que se misturam com a água e formam uma emulsão. Isso facilita a ação da lipase, pois aumenta a superfície de contato dos lipídios com essa enzima. A digestão termina na parte mais longa do intestino delgado, formada pelo jejuno e pelo íleo, que produzem o suco intestinal, composto pelas enzimas responsáveis pelas etapas finais da digestão: maltase, que hidrolisa a maltose em glicose; sacarase, que transforma a sacarose em glicose e frutose; lactase, que quebra a lactose em glicose e galactose; aminopeptidases, dipeptidases e tripeptidases, que hidrolisam os polipeptídeos em aminoácidos; lipase em pequena quantidade; nucleosidases e nucleotidases, que atacam nucleosídeos e nucleotídeos. Após a digestão, o alimento transforma-se em um líquido branco, o quilo. Os monossacarídeos, como a glicose e a frutose, bem como os aminoácidos, passam pela parede intestinal e são absorvidos por capilares sanguíneos, de onde seguem para o fígado. Daí vão pelo sangue para o resto do corpo. Na parede do intestino, há dobras ou pregas que facilitam esse trabalho de absorção. Outras dobras microscópicas, as vilosidades, aumentam ainda mais a superfície de absorção do alimento. Além disso, cada célula possui pequenas projeções, as microvilosidades. As gorduras agrupam-se no interior das células intestinais em pequenas gotículas, que serão absorvidas pelos vasos linfáticos das vilosidades e lançadas com a água que escapa dos capilares sanguíneos nas veias. O intestino grosso é composto pelo seco, no qual está o apêndice vermiforme ou secal, pelo colo, que pode ser dividido em colo ascendente, transverso, descendente e sigmoide, parte final em forma de S, e pelo reto. Nos animais herbívoros, o seco é bem desenvolvido e funciona como um reservatório, no qual ocorre parte da digestão. Em muitos animais herbívoros, o apêndice é maior e ajuda na digestão da celulose. No ser humano, ele não tem função digestiva, mas possui um tecido linfático presente em outros órgãos do corpo e que é responsável pela produção de células de defesa do organismo. A apendicite é uma inflamação desse órgão e, em geral, é feita logo uma cirurgia para sua retirada, pois há risco de que se rompa e dissemine a infecção. O colo é a parte maior
na qual ocorre a absorção da água e dos sais minerais não absorvidos pelo intestino delgado. Nele, há também bactérias que fazem parte da flora intestinal e participam da formação das fezes e da produção de vitaminas do complexo B e a vitamina K. As fezes formadas por água e restos não digeridos, como por exemplo a celulose, são eliminadas pelo reto, tubo musculoso com abertura para o exterior do organismo através do ânus. O fígado não atua apenas na digestão, ele é um dos órgãos mais importantes e versáteis, um complexo laboratório químico que realiza diversas funções vitais ao organismo, como retirar o excesso de glicose do sangue, armazenando-a na forma de glicogênio e devolvendo-a ao sangue de acordo com as necessidades do organismo. Armazenar diversas vitaminas, lipídios e alguns minerais como ferro. Transformar o excesso de glicídios e proteínas em lipídios, que serão armazenados no tecido adiposo. Fabricar várias proteínas do sangue, como as que atuam na coagulação, como a protrombina, o fibrinogênio e outras. Desaminar, ou seja, retirar o nitrogênio, os aminoácidos para que possam ser oxidados ou transformados em glicídios ou lipídios. Essa desaminação produz amônia, que é um composto muito tóxico e que é transformada em ureia, menos tóxica, e esta é lançada no sangue e eliminada pelos rins. Fabricar os aminoácidos necessários ao corpo e a partir dos aminoácidos essenciais. Destruir, juntamente com o baço e a medula óssea, hemácias velhas que não funcionam mais adequadamente, produzindo um pigmento, a bilirrubina, derivado da destruição da hemoglobina. É a bilirrubina que dá a cor amarelo-esverdeada à bile e que acaba sendo eliminada com as fezes. E remover substâncias tóxicas do sangue, como álcool, drogas, pesticidas, poluentes, transformando-as em produtos menos tóxicos. Alguns desses produtos são eliminados pela bile ou pela urina. Bom, pessoal, terminamos aqui sistema digestório. Quero que vocês fiquem atentos aos esquemas para que vocês entendam a explicação. Olhem também o LIP de vocês, onde as figuras estão lá ilustrando os textos. É muito importante que vocês façam a leitura do LIP e assistam a videoaula. As duas coisas são importantíssimas. Uma complementa a outra, certo? Bom, vamos ficando por aqui. Deixo um beijo grande para vocês e até a próxima aula.